aí, beleza? Esse aqui é o FlyRig 5 V2, é a versão 2 do FlyRig 5, tá? A primeira versão foi lançada em 2014 e em 2019 foi lançado a versão 2 do FlyRig 5. Não só do FlyRig 5, mas também dos outros modelos, como o FlyRig do Rich Kotzen, do Paul Lander. Existem vários FlyRigs, né? É uma série FlyRig. Então tem FlyRig para violão, para baixo tem o FlyRig de assinatura do Steve Harris, do Ged Lee. Tem uma infinidade. Depois você acessa aí o site da Tech21 para dar uma conferida. Então aqui a gente está com o FlyRig 5 V2. Ele é uma pedaleira analógica, tá? Não confunda com pedaleira digital. O FlyRig 5 ele não salva preset, não salva banco, não tem impulso e response. Aqui a parada é analógica, tá? Só um detalhe que o delay e o reverb ele é digital. Só com outro detalhe, quando chega ali no estágio do delay e reverb, o sinal corre em paralelo, ou seja, o sinal se divide em dois, aí por um lado passa pelo delay e reverb e pelo outro lado vai o sinal natural da tua guitarra e ele é mixado junto lá na frente. Então o sinal da tua guitarra permanece sendo analógico, natural, sem nenhuma alteração de digital, tá? O efeito de delay e reverb digital, ele é apenas adicionado, ele não é processado junto, ele é adicionado ali por fora. Beleza? Então aqui, ó, a gente tem aqui nessa primeira parte, temos as distorções. Você tem duas distorções aqui, o Plex e o Kali. Você alterna com essa chavinha aqui, ó, com esse botãozinho. O Plex é o circuito desse pedal Plex Hot Rod da própria Tech21. Esses efeitos que tem aqui já são dos próprios pedais da própria empresa, tá? Então aqui tem o Plex Hot Rod, tem o California e tem o Blonde, que é baseado no Fender. Eu vou já falar dele. Então aqui você pode alternar entre o Plex e o Kali. Quando você muda para o Kali, você vai ter aquele som já com mais ganho e mais médio. Dá uma sacada no som aí. Beleza, logo depois do estágio de distorção a gente tem o boost. O boost você pode alternar para ser post ou pré, ou seja, depois da distorção ou antes da distorção. Quando você coloca ele como depois, ou seja, como post, o boost, né, quando você aumenta aqui o controle do boost e liga ele, ele vai aumentar mais o volume da sua distorção, que é melhor para você aumentar o volume da sua guitarra na hora de um solo, na hora que você estiver tocando com banda e tudo, você quer mais volume na hora do seu solo, aí você coloca ele como post, na hora que liga você vai ter mais volume. Caso você queira aumentar mais o nível de distorção, tipo para um momento mais dinâmico da música, você coloca ele como pré e dessa forma, na hora que você pisar, ele vai aumentar o nível de distorção. Logo depois a gente tem aqui o estágio do amplificador limpo. Como eu falei, ele é baseado no pedal Blonde da própria Tech21, que traz aí as características do Fender Tweed. Aqui você tem as três bandas de equalização, né? Agudo, médio, grave.
o volume e ainda tem um controle de ganho, né? Para você um drive aqui, caso você queira fazer um som mais crunchado, né? E você pode ainda também misturar o som desse amplificador Fender, né? Com as outras distorções. Dá uma sacada aí como é que fica, ó. Nessa seção do Fender tem esse botãozinho aqui, ó, que tem esse alto-falante. Isso aqui ele vai ligar uma simulação de alto-falante. Você liga e desliga quando você está utilizando a saída não balanceada, essa saída aqui do plug P10, tá? Quando você está utilizando a saída balanceada, né, aquele plug XLR de 3 pinos, todo tempo a simulação de caixa já fica ligada, que é para a situação de você ligar direto na mesa. Depois desse estágio aqui, você vai ter o loop de efeitos. Aqui você pode plugar aquele teu pedal favorito, né? Aquele chorus que você gosta, aquele delay que você faz questão de usar sempre, ou então até colocar uma pedaleira por fora, né, para colocar os efeitos. Na demonstração aqui eu utilizei o Zoom MS70 CDR, que é uma pedaleira multi-efeito da Zoom, pequenininha, dedicada somente para efeitos de chorus, delay e reverb. Dá uma sacada aí como ficou o som. Beleza, caso realmente você não tenha uma pedaleira aí para utilizar chorus, delay e reverb, você pode utilizar o delay e o reverb do próprio Flyrig 5 V2. Então você vai ter aqui um delay, como eu falei, ele é digital, mas o sinal corre em paralelo, o sinal original, tá? É um delay baseado naquele timbre de delay de fita, né? Aquele tape echo. Ele é aquela sonoridade de delay analógico. E tem uns controles bem interessantes. O drift, quando você pressiona esse botãozinho aqui, ele vai adicionar uma modulação bem leve na cauda do delay. Ele também é tap tempo, ou seja, você bate aqui nesse botãozinho aqui o tempo que você quer e ele vai repetir igualzinho.
Agora, quando você muda essa chave aqui, ó, essa 8th, ele vai mudar a figura rítmica. Aí, ao invés dele bater naquele tempo que você pressionou no tap tempo, ele vai ficar como uma coxinha pontuada, que fica legal para fazer esses delay tipo U2, né? Eu não sei tocar muito essas coisas assim, né? Eu sou meio brabo para isso aí. Eu fiz um enrolado aqui só para te dar um exemplo. Então, dá uma olhada no videozinho aí. Não, é para me zoar, não, tá? Beleza, um delay legal aí, que dá para você fazer muita coisa. Aí, para finalizar a parte de efeitos, tem o reverb. O controle aqui é muito simples, né? Tem aqui esse potenciômetro que você vai aumentar o volume do reverb. E essa chavinha bem aqui do lado, a chavinha size, você vai alternar entre o tamanho da sala. Se vai ser uma sala pequena ou uma sala grande. Outro detalhe, você vê que aqui do lado da chave size tem uma chavezinha chamada XLR. Isso aí é para ligar o aterramento quando você está utilizando a saída balanceada. Ah, e para finalizar, tem o afinador. Para você ativar o afinador é só manter pressionado aqui o switch do blonde, né? Ou seja, do amplificador Fender. Manter pressionado é ativado o afinador. E o som da tua guitarra corta. Você afina, quando quer voltar, pisa novamente, o som volta para você continuar tocando. Uma das perguntas mais frequentes a respeito do Flyrig é perguntando se ele empurra uma caixa. Não, ele não empurra uma caixa, ele não é um power, tá? Você pode conectar ele direto no power do seu amplificador, ou seja, pegando a saída do Flyrig 5 e conectando no return do seu amplificador. Fica uma sonoridade muito legal. Outra coisa também que a galera pergunta é se ele é igual aos Cerberus da Nux. Acho que talvez por causa do tamanho, né? Mas não tem nada a ver uma coisa com a outra. O Cerberus é uma pedaleira digital, salva efeitos, salva os presets, tem banco e tudo. Esse daqui não, esse aqui é tudo analógico. É um set de pedais analógico numa plataforma só e no tamanho pequeno, leve, prático para você andar para cima e para baixo com um setup analógico, beleza? É bem diferente. Outra coisa, tem impulse response? Não tem impulse response. A simulação de caixa é totalmente analógica. Outro detalhe também, para não dizer que eu peguei o produto e saí só falando coisa boa, realmente tem as coisas que na hora que a gente está testando, que a gente está usando, a gente percebe, né? Às vezes me deu um pouco de agonia tá mexendo nesses botãozinhos tudo pequenininho. Realmente é pequenininho, tal. Eu fiquei assim um pouquinho meio agoniado com aqueles bichinhos pequenininhos assim, mas não te dificulta em nada, não te atrapalha em nada. Não é tipo você tá mexendo aqui e o dedo tá triscando no outro e já tá mexendo no outro que não era para mexer. Não acontece isso. É bem organizadinho, apesar de ser pequenininho, mas dá para você controlar sem problema, tá? Foi só uma impressão, um sentimento que eu tive. Eu tô só dizendo isso aqui para ficar transparente, para não ficar aquela coisa, ah, recebeu o produto e ele saiu dizendo que é a sétima maravilha do mundo. Não é assim também, tá? Então é só para deixar claro que realmente os potenciômetros, os controles são pequenininhos, tal, mas não te interfere em nada para você manusear o aparelho. E a grande sacada do Flyrig é justamente essa: ele ser uma plataforma pequena, compacta, leve, visto que os usuários de pedalboard, né, de pedaleiras, no, né, aqueles set de pedais analógicos, o maior problema que a galera enfrenta é o peso, o incômodo de estar carregando, de transportar aquilo dali, o próprio case, às vezes de madeira, só o próprio case já pesa pra caramba, mais ainda aquela prancha e os pedais em cima, fica pesado realmente. Então, aqui com o Flyrig 5, você vai ter ótimos pedais de distorção, uma das melhores distorções da própria
Fretec 21 ali dentro. Você vai ter duas distorções fantásticas. Então, realmente, é um set muito bom, escolhido a dedo. Tudo resumido, leve, pequenininho. Você pode botar ali na bolsa do bag e transportar sem nenhuma dificuldade. Realmente, é muito prático. A praticidade é o grande lance aqui. E você não perde em nada do som analógico, do som do seu instrumento, da distorção e tudo. Realmente, é muito bacana. Eu tô deixando aqui na descrição o link da loja da Tech21, a loja oficial no Mercado Livre. É, no Mercado Livre. No Mercado Livre tem loja oficial, sim. Então, é o link oficial da Tech21. E também o contato de WhatsApp do Gustavo. Até queria até aproveitar, agradecer ao Gustavo pelo convite de fazer o vídeo aí desse produto da Tech21. Eu sou fã da Tech21 e não é de hoje. A Tech21, quem conhece sabe, o nome da marca fala por si só. Não precisa de ninguém tá puxando o saco, não. Quem conhece a Tech21 sabe da qualidade dos produtos. E o telefone do Gustavo tá aqui na descrição. O Gustavo é o importador, é o cara que traz a Tech21 pro Brasil. Então tá aqui o contato dele, você vai falar direto com ele, tá? Gente, só não vão depois ficar enchendo o saco do rapaz. É um contato para você falar com ele, para você, quem sabe aí, fechar uma compra. Ah, Oziel, mas eu não tô interessado no Flyrig, eu quero outro pedal da Tech21. Cara, fala com o Gustavo. Ele é o cara da Tech21 no Brasil hoje, tá? Tá aí o contato dele. Se você quiser um GT2 ou quiser outro produto da Tech21, tá aí o contato dele. Entra também no link aí da loja do Mercado Livre, vê o que já tem disponível lá, beleza? Então é isso aí, um grande abraço, espero que você tenha curtido o vídeo. Fica com Deus, deixa um comentário, se inscreve no canal, deixa um like, aquela conversa toda que todo produtor de conteúdo do YouTube fala. Valeu, gente, tudo de bom. Valeu!